os indicadores da qualidade na educação, né, é uma proposta metodológica, né, de autoavaliação que acontece nas escolas, né, envolvendo diversas pessoas diferentes, de segmentos diferentes, pais, professores, alunos, diretores, serventes, né, enfim, ele traz muito um princípio da gestão democrática, né, como um direito de participação de todos e um dever do poder público. Né? Bom, acho que o grande objetivo dessa temática com os gestores educacionais e os gestores escolares é fortalecer a gestão democrática, né, e a avaliação participativa. Né? É uma maneira que a gente tem visto que de fato ajuda muito, né, nessa questão que não é só da escola, mas também da secretaria. Né? Quer dizer, como implementar e como qualificar essa gestão democrática. Então, a gente vem muito com esse objetivo de fortalecer essa gestão participativa nas escolas e na Secretaria de Educação. Bom, os indicadores da qualidade nessa proposta, eles vão ser desenvolvidos agora em 2017 no PVE, através de 4 ciclos de formação, né? É muito importante dizer que essa formação, ela tem ações presenciais e ações à distância. Então, o foco do trabalho com gestores educacionais, ele se baseia em duas questões. Uma é no acompanhamento dos gestores educacionais, da equipe da secretaria, esse acompanhamento que eles vão se planejar, né, para fazer em relação às ações dos diretores e dos coordenadores dessa dupla gestora nas escolas. Né? É um acompanhamento que a gente espera que não seja uma verificação do que está sendo feito ou não, né? Mas é um acompanhamento muito mais no sentido de apoiar essas ações, né, das duplas gestoras ou trios gestores, enfim, nas escolas, para partir daí a própria equipe da secretaria pensar nas suas ações. Então, que condições, né, que a equipe da secretaria tem que assegurar, né, para que de fato esse processo todo da aplicação dos indicadores da qualidade na educação possa acontecer efetivamente com a participação de todos. O outro foco, né, ele diz também em relação à possibilidade, né, depois dessa avaliação e da tabulação dos resultados, enfim, a possibilidade da equipe da secretaria pegar esses resultados, né, e ir para o seu plano municipal de educação, né, e trazer esses resultados para esse plano municipal de educação, pensando ali também que estratégias precisam ser melhoradas e qualificadas. Então, o que a gente acredita muito é que o resultado dos indicadores da qualidade na educação podem contribuir consideravelmente, né, na revisão das estratégias do Plano Municipal de Educação. A gente tem a meta 19, que fala sobre a gestão democrática. O documento orientador, ele é um produto que vai sendo feito ao longo do ano com essa equipe da Secretaria de Educação, né? E ele tem um grande objetivo, né, dessa equipe ir refletindo sobre as ações e ir registrando, né, as ações de implementação dessa autoavaliação nas escolas. Então, ele é um documento que ele vai sendo feito desde o início da formação e concluído ali no final do ano, né, com esse propósito. O trabalho com os gestores escolares, o foco do trabalho é justamente eles aprenderem, né, a delegar funções também, a delegar decisões, né, e a ter essa liderança compartilhada com as pessoas que vão participar desse processo todo, né. Então, os diretores e os coordenadores,
né? Então, essa dupla gestora, o trio em algumas escolas, né? Vai estar pensando a todo momento, né? Desde o início da aplicação, da mobilização, da tabulação dos resultados, do planejamento de ações, enfim. A todo momento eles vão estar sendo convidados a pensar como partilhar essa liderança, né? E como incluir pessoas de diferentes segmentos, né? E como, de fato, conseguir implementar uma gestão democrática e uma gestão participativa efetiva nas escolas. Em relação ao portfólio, que é o produto, né, desse trabalho, desse ano de trabalho com os diretores e os coordenadores, né, o portfólio ele tem essa intenção, né, da documentação desse processo todo. Né, que esse processo seja documentado a muitas mãos também, né, e que ele também possa ser um orientador em outros anos para essa aplicação novamente. Porque o que a gente acredita, né, e o que é indicado pelo MEC, né, é que essa autoavaliação ela faça parte da prática da rede das escolas. Né. Esse tema se desdobra na mobilização, né, através do fortalecimento dos conselhos escolares e da qualificação, né, das ações desse conselho e também da possibilidade da sociedade civil participar desse processo todo. Música.